O Tribunal Regional Federal da 4ª Região em Porto Alegre iniciou nesta quarta-feira o julgamento do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva por corrupção e lavagem de dinheiro em segunda instância. A corte analisa o recurso apresentado por Lula contra a condenação de 9 anos e meio de prisão determinada pelo juiz Sérgio Moro em primeira instância. Moro indicou o petista como beneficiário de um apartamento no Guarujá, ofertado pela empreiteira OAS em troca de contratos com a Petrobras. A sessão foi aberta às 8h30 da manhã pelo presidente da 8ª turma, o desembargador Leandro Poulsen, seguida pela leitura do relatório do processo pelo desembargador João Pedro Gebran Neto. O rito incluiu ainda a manifestação do Ministério Público Federal e os pronunciamentos dos advogados de defesa. O destino de Lula, de 72 anos, está agora nas mãos de 3 juízes. No caso de confirmação da sentença, Lula poderá ver ameaçada sua participação nas eleições presidenciais de outubro, nas quais aparece como favorito nas pesquisas. A segurança foi reforçada na capital gaúcha diante do risco de enfrentamentos entre partidários de Lula, que chegaram em massa à cidade, e grupos de direita, que também convocaram manifestações para pedir que o ex-presidente vá para a prisão.